tarde, né, todos vocês. Parabéns pelo dia do goleiro. Cheio de goleiro aqui, ó. Esse aqui foi goleiro, foi goleiro, foi goleiro, foi goleiro. Para mostrar para vocês pessoalmente que é possível um dia estar aqui no profissional, né? E a gente está trabalhando para isso. O clube é uma coisa só, né? Não tem divisão, é uma coisa só, né? Essa estrela aí, essa estrela é para todos. Tá? Então parabéns a todos, bom trabalho e que corra tudo bem, que um dia vocês estejam, todos vocês tenham uma oportunidade. Pra...